Boa noite, senhoras e senhores. Em nome de Karen, seus pais e irmãos, agradecemos a presença de todos, desejando que tenham um momento inesquecível nesta noite. Celebrar a vida é superar tudo aquilo que nos deixou para baixo e valorizar tudo aquilo que nos eleva. É somar amigos, experiências, conquistas, dando significado à vida e às pessoas que dela fazem parte. Estejam onde estiver, próximos ou distante, por muito tempo ou por um instante. É celebrarmos juntos os 15 anos de Karen Gabrielle, um momento esperado e planejado com muito carinho. Menina, cadê meu bebê? Eu tinha há pouco tempo, 15 anos atrás. Cresceu, viu? Você tá linda, tá maravilhosa nesse seu vestido, que eu acho que todos estão adorando. Minha filha, eu me lembro, assim, como se fosse ontem, quando você, eu e sua mãe, nós estivemos aqui pertinho no hospital Paulo Gurgel. E lá a gente recebeu a notícia que sua mãe estava grávida de você. Olhe, foi uma alegria. Uma alegria muito grande naquele dia. Fiquei muito, muito feliz. O tempo passou. Aí quando foi, agora em fevereiro daquele ano, nós descobrimos que você estava com a gente. É. Aí você chegou outubro, tá? Chegou pra perto da gente. Sua mãe ficou muito feliz com a sua chegada. Foi um dia maravilhoso naquele dia quando nós chegamos. Um momento que eu fiquei muito feliz. Sua avó, hoje infelizmente está com Alzheimer, não pôde estar aqui com a gente. Ela chegou para mim e disse, foi até para sua mãe. Ela disse, minha filha, eu estou muito emocionada. Porque hoje eu estou pegando em sua filha e lembrando do meu filho, quando eu peguei ele pela primeira vez. Assim, para mim foi uma emoção muito grande, porque naquele dia eu vi que você era realmente a minha semelhança, tá certo? Fiquei muito, mas muito feliz com isso. Tá bom? Assim, eu acho que você já ouviu várias vezes. Nós falamos, eu e sua mãe, o quanto você foi desejada por nós. Passamos 16 anos esperando a sua chegada. Certo? E no dia que você chegou foi uma alegria muito grande. Espero que Deus reserve para você o futuro que você escolheu. E que você seja muito, muito feliz mesmo. Minha filha, tudo isso que está acontecendo aqui é para você. Se divirta, hoje o dia é todo seu. Papai fez tudo isso aí, pensando em você, porque você realmente merece. Seja muito feliz, aproveite a sua festa e eu queria dizer, eu te amo.
Just